Flor de maio. Floresce mais de uma vez no ano. Ipê branco. O ipê mais raro e mais cheiroso. Quaresmeira. Floresce o ano todo e suas folhas são aveludadas. Bromélia. No centro dela forma um mini lago. Manacá da Serra. Nasce branca, em 2 dias fica rosa e termina na cor roxa.